Olá, você, meu telespectador. Me conta aqui em Santa Efigênia e hoje é dia de festa. Festa por quê? Muito gás, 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 migue fazendo e acontecendo aqui. Estou aqui com Gilberto Vale Filho, Moura. Tem o Moura também aqui. O Gilberto, à frente aqui da Gás Migue. E hoje, literalmente, aqui, fazendo a cabeça no bom sentido de todos os moradores aqui de Santa Efigênia, dando boas-vindas com um novo gás. E um gás que vai mudar a vida dessa população regional daqui. E para tal, temos várias atrações aqui hoje na Avenida Brasil, aqui no início, e mostrando cultura, o gás da cultura, lado a lado, exatamente com essa tecnologia que chega para o bem de toda a população, é isso? Exatamente. Para nós, a Gás Migue é extremamente gratificante e alegre estarmos aqui hoje, dando a boas-vindas, como você falou, para a população do local, tendo em vista a chegada e pedindo licença para essa população, para as obras que estão chegando aqui, mas que vão trazer um gás natural para toda uma população de muitas pessoas. São 4.500 consumidores potenciais do nosso gás natural aqui no bairro. E a gente está começando as obras esse mês agora. São 13 quilômetros a mais de gasoduto, 10 milhões de investimento. Então é muita alegria para nós podermos fornecer para essa população um gás que é mais sustentável, que é mais amigo do ambiente, que é mais seguro. E colocar essa. E para isso a gente está aqui, celebrando com muita música, comida boa, que é a tradição de Minas Gerais, tradição de Belo Horizonte. Tem um nome, qual é o nome? É Gás Migue Leva Festival BHZ. Eu acho que a população vai ganhar muito com esse gás natural. Com o gás natural você não precisa se preocupar com o reabastecimento, ele está presente, basta você ligar a trem. A queima é mais limpa que o gás GLP, então nós vamos ter aqui um ambiente mais seguro ambientalmente. É o gás mais leve que o ar, então se ele, eventualmente, se tiver um vazamento, ele sobe, deixando as pessoas com muito mais segurança. Isso vale para edifícios e também casas, clínicas, comércio. Comércio, enfim, são para toda a população que usa gás aqui no bairro. O Gilberto, apesar de me chamar de Barbacena, mas o menino aqui é do Rio. E do Rio a gente sempre viu o gás encanado como uma cultura, inclusive uma cultura europeia em todo lugar. O que você diria para o telespectador, o que você diria já da experiência hoje de outros bairros, né? São vários bairros, inclusive, que já contam com esse serviço? Nós temos 100 mil clientes. 100 mil? 100 mil, 100 clientes, mil. Quase 100 mil clientes residenciais. Você falou de Rio de Janeiro, Rio e São Paulo, a gente tem gás natural canalizado desde o século XIX. Em Belo Horizonte é uma coisa muito nova, começou em 2012. Começou pelo lado de Santo Agostinho e hoje quem já morou num prédio que tem gás natural, você pode tomar um banho com água aquecida pelo gás natural, tem a facilidade do fogão, não precisar de botijão, não precisar lá de baixo, deixar aquele espaço enorme, cheio de cilindros de gás. Segurança também. É uma segurança fantástica, uma qualidade muito boa. Então, há quem diga nesse quesito de segurança que pode haver algum problema, tudo, vazamento de rua, nada disso, é muito bem feito as canaletas que seguem as ruas e tudo. Tem um sistema 24 horas de governança, nós temos um controle maravilhoso, nós temos um centro de operação do sistema que fica até em Contagem, que ele sabe exatamente tudo que está acontecendo com a nossa rede, ela é toda digitalizada, então o controle é extremamente efetivo, é muito bom. Se acontece, eventualmente, a gente tem problemas com roubo de válvulas. A solução é assim, em uma hora a gente já está resolvido. Em geral, até já com o gás novamente passando pelos gasodutos. O plano diretor, que obviamente aí o nosso governador Zema aplaude e dá incentivo para que ele se expanda ainda nessa gestão dele. Sim, a gente tem essa missão do governo, que é fazer a empresa crescer. Na realidade, a gente está crescendo para fora de Belo Horizonte. Estamos com um investimento de 780 milhões de reais, levando o gasoduto daqui da região metropolitana, especificamente de Betim até Divinópolis, atendendo uma população 10% de Minas Gerais. Nós vamos passar por Matheus Leme,
Itaúna e chegando, as três maiores, Matheus Leme, Itaúna e chegando, depois de Betinho, né? Chegando em Divinópolis. E... uma curiosidade, e da onde que sai o gás que vai chegar aqui em outros, já chegou em outros bairros? Ele sai do Rio de Janeiro, ele chega a partir do Rio de Janeiro. Brincadeira. É um gasoduto que sai, ele sai do mar, né, do pré-sal, entra em Minas ao longo da BR-040, mais ou menos. É o caminho do Rio de Janeiro para Belo Horizonte. Ele acompanha a 040, tanto é que a gente atende tanto Juiz de Fora, Santos Dumont, Barbacena e aqui todo mais perto. Sim. Okay. Mas tem um contato também que você faz com a Gasmig para qualquer dúvida, qualquer... Então, nós temos um site www.gasmig.com.br. Tá. E lá a gente consegue, entrando nesse site, a gente... caminha em toda a nossa empresa, conhece quem nós somos, onde nós estamos, as tarifas que são cobradas, enfim, tá disponível. Fica mais em conta para terminar? Fica. Vale a pena. Fica, vale a pena. Tá. E tem os outros benefícios, que são, porque não é um gás igual o outro. Então, mesmo se a gente tiver que pagar... qualidade. A qualidade é melhor. Ele evita, você não precisa ter um caminhão na rua levando... o botijão até a sua casa. Como eu falei, ele é mais leve que o aço. Se tiver um vazamento, ele sobe. Tem segurança para sua família. É um garoto propaganda. Não, Cristiano, aqui o homem sabe vender. É homem com gás e gás na cultura, diretamente aqui de Santa Teresa. Vocês estão conferindo as imagens aí do Filipão. Parabéns para você, para a equipe do nosso governador, que a gente acompanha e está lá do lado aqui também com a Band aqui. Muito obrigado. A gente agradece a sua atenção e você está aqui nos prestigiando. Para nós é uma grande honra. Chega junto, vem junto!